foda. É que ela chapa no meu drip, lá nas correntes foda. Eu comprei se eu tô livre, quem quer me ver agora? Baby, relaxa, não joga essa chance fora. É só tu se comportar. Desde 2017, tá ligado? Até antes. Então, quando a gente vê assim, pô, o moleque chegou na semifinal, primeira vez, é muita gente, pô, da hora, semifinal, mas perdeu. Mas, pô, chegou na semifinal numa das batalhas mais antigas de São Paulo, tá ligado? Não é só da Zona Leste em si. O nome da Batalha da Leste é porque nas antigas, mano, não tinha batalha na Zona Leste. Tinha que colar lá no Santa Cruz, ou então quando tinha um evento especial, quando uma rapaziada fazia. Não é igual hoje, que é demasiado aí, toda quebrada, todo dia tem batalha, tá ligado? Então a gente tem que valorizar quem conseguiu resistir, quem conseguiu chegar, tá ligado? Então vamos chegar na final. Aí, Andrade, cola com nós, meu parceiro. Cadê você? Andrade. Aí, Andrade. Chega, papai. E aí, família, devo pedir aqui, ó, muito barulho pra Rachinha. Quem ganhar hoje vai estar levando essa folhinha aqui, mano. A mais brava de qualquer canto. E aí, Rachinha, mostra a cara. Rachinha, volta aqui. Rachinha, volta aqui. Ela não quer a visibilidade. E aí, família, muito barulho pra essa folhinha e pra Rachinha. Ó, a gente ficou 2 anos parado desde que começou a pandemia. Pra quem não lembra, a gente tava ali embaixo, tava mó sol do caralho. O Andrade virou pra mim, pra Tawane e pro Tavares. Então, nós vai dar uma parada de 15 dias. Porque vocês viram esse vírus novo que tá aí. A gente vai dar uma parada, 15 dias a gente tá de volta. 2 anos depois... Estamos aí. Estamos aqui de novo. E o bagulho é o seguinte... É a final. Temos a grande final. Aê! Encosta geral, que é a final, porra! E aê! Toma no cu! Mostra aí! Aê, muito barulho, mas muito barulho mesmo para Barreto e Magrão! É isso, porra! Batalha da Leste nessa porra! Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda! Satisfação, vamos aí, hein? Bora! É isso, caralho! Quem começa? Eu não vi, eu não consegui contar, que foi muito rápido. MC tem um negocinho aqui. Barreto que começa, o Barreto vai começar, o Barreto falou que vai iniciar, Barreto que dá a partida. Ei, quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! E aí, família, se vocês amam essa cultura como eu amo essa cultura, grita hippie. Hoppe! Hippie! Hoppe! Essa cultura como eu amo essa cultura, grita hippie. Hoppe! Hippie! Hoppe! Silêncio Barreto. Total! 30 segundos pra você amassar ele. Eu não amo essa loucura. Eu idolatro essa cultura. Uns caras falam que isso é bom, outros caras falam que isso é tortura. Pra mim, o ferimento precisa de atadura. Pra mim, é muito mais do que fazer um rap ou mandar uns versos do Rapadura. Tudo é arte quando você se disponibiliza a ser arte. Então, se o rap é um quebra-cabeça, se permita fazer parte. Mesmo com o sol na minha cara, eu não me sinto incomodado, pois eu nasci um girassol e é por ele que eu sou alimentado. E mesmo na escuridão, ainda tô alimentado. Quando não tiver o sol, observe o girassol ao lado. Eu ainda tô do seu lado e ainda transmito energia. Ela falou pra eu te amassar fazendo a poesia, mas não, eu rimo de noite e rimo de dia. Eu não tô pra te amassar, eu tô pra desamassar sua lataria. Barreto Funilaria, nós segue tranquilo e calmo. Mas aí, parceiro, sem maldade, eu queria vir nos versos verdadeiros. Eu sei que você é um girassol, só que eu sou jardineiro. E desses da minha colheita, você vai ser o primeiro. Então, vamos levar um buquê novo pra minha dama, porque eu vim por isso aqui. Mas não é só pela fama, porque eles falam, porque eles gritam, eles clamam. Eu quero fazer, porque da mesma maneira eu sei que essa fita nós ama. Nós vai viver, idolatra a cultura até o final. Contra você, o bagulho é da hora, sensacional. Mas aí, eu não vim pra mandar umas frases de slam. Eu vim pra fazer o bagulho sangrar, porque nós não tem até amanhã. Só tem até o próximo round, só tem até a próxima rima. E o oponente que tiver na frente, eu tenho que passar por cima. Então muito obrigado pela sua poesia do coração. Só que rima que o bagulho, eles querem ver sangue no chão, tio. Uou! É nóis, tamo aí. Porra! Resumaço. Há quantos anos você não vê uma final a capela? Mano, faz uns 3 anos. Aê! 3 aninhos. Barulho que gostou das rimas de Barreto! Uou! Juntos, muito barulho para Magrão! Magrão, a zero, e quem terminou? Começa! Começa!
Você vai deixar? Então vamos zoar, porque eu sei que o bagulho aqui é tiração. Nós quer tumultuar mesmo, que nós tá atrasado pra estação. Então, você tá ligado, pai? Nós tá na correria, no todo dia. Já comprou a regata e nem começou a academia? Porra, vamos fazer aquilo que você pode, negão. Você tá zica de verdade, bonito, mano. Um traje do hip hop. Mas aí, você tá ligado, meu estilo é bem largado. E desse jeito eu vou largando várias rimas no seu pensamento chato. Ah, tá vendo? Foi meio que equivocado. O bagulho é improviso. Quando eu vejo, se eu não falar, cuidado. Vai, vai ter que pensar, mas fazer. E diferente, mano, eu só quero mesmo é viver. Porque a vida é feita de freestyle, o roteirista é Deus. E quando ele queria a melhor parte, ele escolheu foi eu. E ele falou pra mim fazer isso até o final. Eu sou o clímax desse filme, que nunca vai ter final. Então obrigado pelo respeito, porque o Barreto te respeita. Você é obra de Deus e eu sou um garrancho da obra mais perfeita. Eu sou tipo o lápis que quebrou, a ponta jogada ao lado. Eu entendi que você quer fazer eles ir me chamando de zoado. Essa é a parada, eu abro minhas asas. Eu compro a regata antes de fazer a academia e o chaveiro da casa antes de comprar a casa. Essa é a uma profecia. É você acordar de madrugada na escuridão, mas entender que já se iniciou um novo dia. Eu faço frases de slam, pois elas saem da minha mente. Eu não queria rimar assim, mas é assim, é naturalmente. Eu juro que eu queria chamar você de otário e zoado, pra ver ele sorrir, mas eu prefiro rimar com o olho fechado, pra fazer ele sentir. Essa é a parada. O seu estilo é de largado, leva a frustração pra casa. Seu estilo é de largato. Pede! Pede! Começa! Da hora, da porra! Pra vocês, tem água, tem branco, tem cerveja, você quer o quê? Água! Tem uma aqui pra cá, o bagulho é o seguinte: esse aqui é o último round dessa tarde, certo? Na moral, repetindo, esse aqui é o último round dessa tarde. Eu vou fazer só uma pergunta, eu quero ouvir na moral. Muito alto. Quem quer batalha boa, grita o quê? Jorge! Vamos, porra, vai, 30 bora, segundos. Mano. Não, não, é 2 vezes 4 vezes de cada. Quem começa? Eu. Magrão, primeiramente, muito obrigado pela final digna. Eu não quero cash, eu me sinto Ash, procurando novos ginásios e procurando novas insígnias. É isso, o hip hop, pra mim, ainda é uma escola. Aproveite esse momento, pois nesse mundo inteiro ainda estamos dentro da Pokébola. Uou! Só que eu tô do lado de fora. Eu sou o Pokémon lendário que eles não encontraram até agora. Isso que é mais foda, minha evolução, parceiro. Sua geração não vai ver, só a próxima. Você é lendário, então eu sou comum. Pois a minha personalidade existe dentro de cada um. Essa é a nossa diferença. Você entendeu que eu acabei com a sua vida? Você é Mewtwo, MC que fala. Eu sou Mewtwo, MC que rima. Uou! Depois de Mewtwo ou Tio Mew pra cá, mudou muita coisa. Mas muito Tio e poucos Tio Lala. E mesmo assim eles falam muito e nós tá aí de a milhão. Eu acho que ainda tô dando choque no sistema, fora do padrão. Eu não gosto de 2-0, eu gosto de terceiro e de improvisação. Porque eu gosto de bater no inseto até ele pedir perdão. Essa é a parada. Você tá entendendo como que você vai? Eu fiz o Caterpie chorar vendo o voo da Butterfly. Mas não adianta. Depois que ela voou, ele chorou sim, mano. Mas porque ele se emocionou, viu ali uma inspiração nele, a próxima evolução. E mano, você quer o perdão de mim? Você não vai ter ele não. Então tá suave. Mesmo sem perdão e mesmo sem desculpa, eu não me aposento e não me isento da culpa. Essa é a nossa diferença. Tá entendendo, seu lacaio? Pra mim você não é o Mewtwo. Sem maldade você é o Pikachu. Vai ficar no meu ombro porque é um papagaio. E se houvesse que foi desnecessário? Você falou sobre os personagens do desenho ter Pokémon pra caralho. Mas aí, infelizmente, pai, eu sou cabuloso. E você que falava sobre o perdão, eu vou morrer porque um verme orgulhoso. Você é batalha da Alex, certo? Na moral, isso aqui vai decidir... Desculpa. Não foi nada. Nossa. Isso aqui vai decidir o grande campeão. Eu conto com a vibe de vocês e atenção! Certo? Aê! Barulho que gostou das rimas de Barreto! Obrigado! Muito barulho pra quem gostou das rimas do Magrão! Uou! Vamos lá com vontade pra um sol do fundo do esôfago da alma. Quem não gostou, palminha, certo? Barulho família? Quem gostou das rimas de Barreto! Uou! Muito barulho pra quem gostou das rimas do Magrão! Magrão! Pra mim? É, mãozinha pra confirmar, certo? É isso, existe. Levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de Barreto, a minha direita. Satisfação, Zona Leste. Muito obrigado. Caneta. Caneta.
51, certo? Pedi pro Barreto, né? Agora Magrão, mão esquerda, direita, prótese ou cotoco? Quem gostou das rimas do Magrão, por favor? Prótese, inclusive, Foi da hora. Obrigado. Foi de mil. Você é monstro. Aí, você vai colar na arena? Bora. Só sobrevive quem manda as brincadeiras. Você é louco, eu senti, mano. Vou. Tô feliz, irmão. Tô voltando a rimar bem, cara. Mó felizão. Papo reto. Segunda final essa semana, cara. Aê, só vai eu que não tenho amor. Da hora, pai, quer fazer um pisão? Vou te encher de Pandora. Aquela chapa no meu drip. Dando as correntes foda. Acontece, eu tô livre. Quem quer me ver agora? Baby,